Oi, gente, meu nome é Tainá Couto e hoje eu vou ensinar para vocês como fazer um convite animado de festa infantil. Fica muito legal o resultado. Eu sei que as crianças adoram e eu tenho certeza que os seus convidados também vão amar, tá? Se você quer aprender, já se inscreve aqui no canal, deixa o seu like nesse vídeo, isso é muito importante para que ele chegue em mais pessoas e me segue lá no Instagram, @epifaniamkt. E sem mais delongas, vamos começar esse tutorial. A primeira coisa que você precisa fazer é encontrar um convite animado do personagem da festa de aniversário do seu filho, do seu sobrinho, do seu primo, do seu amigo, enfim. Então, como que você vai encontrar esse convite animado? Você vai entrar aqui no seu navegador da internet e vai pesquisar no Google um site que se chama Fazendo a Nossa Festa, tá? O site é fazendanossafesta.com.br. É um site muito legal que já tem vários convites animados praticamente prontos e você vai só personalizar do jeito que você preferir. O site é esse aqui e basicamente eu clico em menu, tá bom? E aí tem a opção de convite animado. Então eu vou clicar aqui em convite animado, aparece um anúncio, mas é só você fechar. E aqui tem vários convites animados e eles vão falando de quais personagens são. Esse aqui é de Poppy. Esse aqui é da Ursinha Baloeira. Então tem vários, ó. Esse aqui também é de Poppy. Esse é de Chá Revelação. Ó, convite do Mundo Bita, do Super Mario, do TikTok. Tem várias páginas, tá? São dezenas de páginas aqui. E aí você vai procurar o personagem da festa de aniversário da pessoa que está fazendo aí o convite, ok? Ó, aqui do Poderoso Chefinho. Tem de Natal, se você quiser fazer um convite animado para sua festa de Natal. Free Fire, tem de Ano Novo, enfim, aqui tem vários, beleza? Ó, do Sonic, Bosque Encantado. Você vai pesquisar aí o que você quiser, de astronauta, girassol, do carros, enfim, gente, são muitos. Você só vai procurar o que mais se encaixa no tema da festa de aniversário que você quer fazer. Ó, tem da Cinderela, tem do Batman. Eu vou pegar aqui um que tá na página 2. Que é do Bosque Encantado, esse daqui. Eu acho ele bem bonitinho. Então, o que que você faz? Depois que você encontrou qual que vai ser o tema do seu convite, você clica em cima do convitezinho, rola a tela para baixo, até você encontrar aqui um vídeo. Eles sempre colocam aqui o vídeo para poder mostrar como que é o convite. Eles já colocam com exemplos. Ó. Esse aqui é do Bosque Encantado, eu achei ele muito bonito. E ó, eles já mostram exatamente como que vai ficar o seu. Você está convidado para. Aí você vai colocar a festa, o aniversário, ó, Ana, um aninho. Mas aqui é só um exemplo, você vai personalizar com o nome da pessoa que você vai fazer a festa. Como que você faz para baixar? Logo embaixo do vídeo tem a opção aqui para poder baixar com música ou sem música. Eu particularmente acho com música muito mais legal, mas se você quiser utilizar uma música que não seja a original do vídeo, você pode também. Aqui no meu caso, eu já vou baixar com a música porque elas sempre combinam com o convite que eles fazem, então eu prefiro baixar com a música. Então é só clicar aqui em cima e aí abre essa pasta do WeTransfer, que é um aplicativo, um site onde as pessoas colocam arquivos em alta qualidade. Eu não vou baixar o aplicativo do WeTransfer, você não precisa baixar, é só apertar aqui agora não. Se você já tiver o aplicativo, aí não tem problema, você baixa normalmente. No meu caso, eu só fechei ali aquela opção, vou apertar aqui para poder baixar. E ó, aperto novamente baixar. Já fez o download, eu clico aqui na setinha, venho em downloads, aí você vai na sua pasta de downloads do seu celular, tá bom? E eu tenho, ó, convite Bosque Encantado. Eu clico aqui no convite e ele já tá aqui. Para poder salvar no celular é muito simples, basta clicar nessa setinha e colocar salvar vídeo. Aí ele já foi parar na minha galeria de fotos, ó, ele tá aqui. O videozinho. Então vamos lá, como que a gente vai personalizar esse convite? Nós iremos utilizar o aplicativo CapCut, que ele é um aplicativo gratuito que está disponível tanto para Android quanto para iPhone. Então eu vou entrar aqui no aplicativo, vou clicar em novo projeto e eu vou selecionar o vídeo que eu acabei de baixar. Ó, prontinho. Já tenho aqui o meu convite, tá? Não tem nada escrito, como vocês podem ver, porque a gente vai personalizar. O primeiro passo é você começar a assistir o vídeo e ir parando nas partes que tem que colocar texto. Eu vou tirar a música aqui desse vídeo, tá? Só pra não atrapalhar a gente. E depois eu volto com a música para poder mostrar o resultado final para vocês. Vou apertar play. Aí tem aqui o iniciozinho do vídeo e aparece Bosque Encantado. Aqui no meu caso, vou voltar um pouquinho, ó, bem pouquinho. Pronto. E eu vou colocar texto, adicionar texto, e eu vou colocar Bosque Encantado da Tainá.
Vou vir aqui em fonte. Não tem como saber exatamente qual que é a fonte que eles utilizaram nesse convite. Então, a gente vai pegar uma o mais parecida possível. Se você quiser usar uma fonte específica, tem um vídeo aqui no canal ensinando a baixar fontes no CapCut. Vou deixar esse vídeo linkado aqui nos cards para vocês. Então, vamos lá. Aqui tem várias fontes no CapCut. Deixa eu ver se tem alguma que vai combinar com a do Bosque Encantado. Eu acho que essa Sunset pode ficar bem bonitinha. Eu acho que ela é a mais parecida também com o Bosque Encantado. Vou vir aqui em estilo e vou pegar uma cor que seja também parecida com a do título. Ó, vou pegar essa final aqui, ó. E como vocês podem ver, ó, aqui em Bosque Encantado tem um efeito, tá vendo? Uma animação. Então eu vou clicar aqui no da Tainá que eu coloquei, venho em estilo, arrasta aqui pro lado até chegar em animação e eu vou colocar uma animação também. Vou colocar... Deixa eu ver. Ah, essa daqui, ó. Caça níqueis. Achei ela legal. E deixa eu puxar até a parte que sai, ó. O Bosque Encantado. É até aqui, então eu vou puxar o texto até aqui. Prontinho. Volta em estilo de novo. Volta aqui em animação. E eu vou vir aqui em saída e vou colocar uma animação de saída também. Vou colocar essa aqui, ó. Voar para fora. Então vamos ver como é que tá ficando, ó. Aqui o início do meu convite. Bosque Encantado da Tainá. Ficou legal o efeito. Eu gostei da cor também. E ó, voou e depois passou as folhas. Quando as folhas voam aqui, já aparece pra gente colocar as informações do nosso aniversário. Então eu venho em adicionar texto novamente. Vou utilizar essa mesma fonte. E vou colocar, ó. Você está convidada... Eu não gostei muito dessa fonte, porque eu tô achando ela um pouco difícil de ler. Então, eu vou voltar aqui em fonte e vou colocar uma fonte que eu baixei. Essa aqui, ó, Hello Honey. Vou utilizar ela, mas aqui no início eu vou deixar essa daqui mesmo. Não tem problema ser diferente, não. Então, ó, vou colocar aqui, você está convidado para... Vou colocar dois pontos, prontinho. Ó, aqui. E vou colocar uma animação também, né? Convite infantil tem que ter animação. Então, eu venho aqui em estilo, animação. Vou colocar, deixa eu ver aqui um legal... Esse dissolver, achei ele bem bonito. Então, vamos ver como é que tá ficando. Vou só colocar um pouquinho antes o texto. Aqui, ó, pronto, vamos ver. Você está convidado para... Ó, tem que puxar o texto até o final desse negocinho. Então, tem que puxar até aqui, ó. Vou puxar até aqui. E vou colocar uma animação de saída também. Então, eu venho aqui em animação, saída. E vamos ver qual... Essa eu vou voar para fora, acho que vai combinar com tudo. Então, vamos ver, ó, você está convidado para... Ó, voou para fora e passou as folhas. Passaram as folhas, né? Então, ó, aqui agora eu vou colocar adicionar texto e vou colocar Tainá, 20 anos. Quem me dera. Vou colocar assim, vou aumentar um pouquinho. Aí você vai colocar o nome da criança que tá fazendo aniversário, tá? E a idade. Vou vir em estilo, vou vir aqui em animação... E aqui em entrada, vou colocar uma animação também. Essa saltar eu achei bonita, só que eu vou colocar ela um pouco mais lenta. Tá vendo, ó? Só mexer nessa cordinha aqui. Pronto. E aqui em saída, eu vou colocar todas as saídas voar para fora. Ó, prontinho. Aqui. Eu tenho que aumentar o tempo que esse texto tá aqui. Então, é até aqui. Pronto. Vamos ver se tá certinho. Tainá, 20 anos. E agora vai ter a animação de saída. Pronto, ficou bem legal. Agora aqui a gente vai colocar as informações do aniversário. Então, eu vou colocar aqui, dia 20 do 12. Tô inventando uma data, tá, gente? Às 8 horas, na minha casa. Ó, beleza. Vou colocar aqui. E agora eu vou ver até que horas que fica exposto o endereço. Ó, é bem grande a parte do endereço. Então, eu vou puxar tudo. Ó, vou puxar até aqui. Perfeito. Vou vir em estilo... A animação. Em entrada, eu vou colocar, deixa eu ver, essa cintilante, assim, ó. E de saída, eu vou colocar, deixa eu ver, o voar, né, gente? A gente tá colocando sempre o voar para fora. Deixa eu diminuir um pouquinho da entrada e aumentar um pouquinho aqui o de saída. Não, de saída pode ser mais rapidinho. Ó, pronto. E... Ficou bem interessante. Eu coloquei com esse efeito cintilante pra demorar um pouquinho mais mesmo, porque essa parte onde fica, né, a data, o horário, ela ficou bem longa. Então, achei que o efeito cintilante diminui um pouquinho. E prontinho. Vou até puxar mais aqui, ó. Vamos ver agora se ficou mais legal.
Pronto. E aqui, como vocês podem ver, ficou com o endereço do Fazendo Nossa Festa, que é o site que a gente pegou o convite animado. Essa parte aqui, a gente coloca fotos. Então, o que a gente vai fazer? A gente vem aqui em camada, adicionar camada, fotos, e aí eu vou pegar fotos minhas. Então, só colocar fotos da criança, né, do convite. Eu não tenho aqui, vou pegar fotos minhas normais. Ah, eu tenho fotos minhas criança, ó. Vou pegar fotos minhas de criança. Bom, eu coloquei Tainá, 20 anos, e vou colocar a foto minha de criança, mas não tem problema, não. Ó, vou colocar aqui. Não, vou diminuir o tamanho, assim, pra poder aparecer o efeito. Ó, prontinho. A imagem tá aqui por 3 segundos. Eu vou diminuir um pouquinho pra poder colocar mais de uma. Então, eu volto em adicionar camada. Vou pegar mais uma foto minha, criança. Ó, prontinho. Vamos ver. Vou diminuir também um pouquinho o tempo pra eu conseguir colocar mais uma foto. Então, vou pegar essa foto aqui. Prontinho. Ó, e aqui aparece o efeito. Perfeito. Coloquei aqui 3 fotos minhas, ó. Demorou pra aparecer, né? Vou colocar, vou puxar mais pra cá. Vamos ver como é que ficou. Ó, uma foto minha, você vai colocar fotos da criança. E prontinho, fica bem legal. Vou até colocar um pouquinho mais pra cá. Vamos ver agora de novo. Você vai ajustando pro convite ficar do jeito que você quer, tá? Ó, prontinho. E por fim aqui você vai colocar, espero você. Então, pode colocar isso ou pode colocar alguma outra informação. Então, vou colocar aqui, espero você. Prontinho. E vou colocar, na verdade, conto com sua presença, pra ficar maior. Assim, prontinho. E vou colocar até aqui, ó. Vou puxar, opa, vou puxar até chegar aqui. Venho em estilo, animação, em entrada. Vou colocar, vamos ver, essa espiral aqui, vou aumentar o tempinho dela. E saída, o voar para fora, que combina com esse efeito aqui. Prontinho, vamos ver se tá certinho. Ó, saiu, perfeito. E aí que já acabou o convite, tem só uns desenhinhos no final. Deixa eu só ver essa parte aqui se ficou certinha. Ficou, pronto. Essa partezinha aqui no final, ó, que tem o site, eu recomendo que você tire, porque não fica tão profissional, né? Então, como você vai fazer isso? Antes de aparecer, tá, o site, você vai voltar um pouquinho, vai apertar aqui dividir, vai clicar nessa parte final e vai excluir. Tem também aqui o logo do CapCut, que você pode excluir e prontinho. Já temos aqui o nosso convite. Vou voltar com o volume, vou aumentar aqui o volume. E agora eu vou mostrar pra vocês o resultado, então vamos lá. Eu coloquei pra passar pra vocês bem rapidinho por conta de direitos autorais, mas enfim, fica um resultado super legal pra poder salvar esse vídeo. É só clicar nessa setinha aqui em cima e aí ele vai exportar e salvar na galeria. Você pode enviar esse convite pro WhatsApp mesmo das pessoas, você pode enviar por e-mail, enfim. Geralmente as pessoas enviam por WhatsApp e fica muito legal, ó, prontinho. Deixa eu ir aqui no meu WhatsApp pra poder mostrar pra vocês. Tô aqui na minha conversa com meu marido, clico aqui em mais, fotos e vídeos. E seleciono o vídeo que eu acabei de fazer, que é esse daqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. É esse mesmo, tá certinho. E eu envio pelo WhatsApp. Ele é bem levinho. E aí você pode colocar um textinho falando pra pessoa que está convidando ela pro aniversário da criança. Ou pode ser seu aniversário também, o que você quiser, tá? Enfim, gente, é isso. É muito simples, é muito fácil. O resultado fica muito lindo, muito legal. Tenho certeza que se você fizer, seus convidados vão amar. Vai todo mundo te perguntar como você fez e você vai mandar esse vídeo. E se ficou alguma dúvida, deixa nos comentários que eu vou te responder. Na descrição desse vídeo eu vou deixar um link pra você conhecer o meu pacote de templates do Canva. Que é um pacote de templates com mais de 100 artes para você usar no feed, mais de 40 artes para story, tem cartão de visitas digital, tem post em carrossel, tenho certeza que você vai adorar, então clica no link na descrição desse vídeo para você conferir. E é isso, amanhã tem vídeo novo no canal, eu espero você aqui, um grande beijo e até o próximo vídeo.